Turma da Mônica em A Máquina de Lavar Assombrada. Cebolinha, quantas vezes já falei que crianças não podem assistir a filme de terror? Que filme de terror o quê, mãe? É só um noticiário passando a previsão do tempo. Ué, então por que o Cascão gritou? É que falaram que vai chover a semana inteirinha e cada vez mais. Ai, é o fim dos tempos, o apocalipse, o mundo vai acabar em água. Calma, Cascão, a chuva está lá fora, ela não pode te alcançar aqui dentro. Pode sim. Esqueceu que a casa tá cheia de gotelas? Cebolinha! Quer parar com isso? Chega de graça, todo mundo pra cama. Mas, mãe, ainda tá cedo. Tá nada, e não quero ouvir um fio. Viu o que você fez? Eu? Foi você que ficou implicando comigo. Ah, você que é muito sensível. Ah, quer saber? Sou mesmo. Só de pensar em água, ai, já me dá calafrio e eu começo a tremer. Ah, tá bom. Agora me deixa dormir porque amanhã a gente tem que acordar cedo. O que foi agora, Cascão? Tô com sede. Ué, vai buscar um copo d'água, criatura. Não, eu tenho medo de chegar perto do filtro. Ai, não acredito, mas e essa bola? Cebolinha, meu amigão de aventuras, parceiro de todas as horas, irmão do coração, poderia pegar um copo d'água pra mim? É melhor eu ir de uma vez, ou então você não vai me deixar dormir, viu? Tome cuidado com as goteiras que tem por aí, hein? Caramba, da próxima vez eu convido o Chaveco pra dormir em casa, viu? Oh, acordado ainda, filho? É, eu vim buscar um copo d'água pro Cascão. E você? Eu só vou colocar umas roupas sujas pra lavar e já vou pra cama. Ah, legal. Boa noite então, mãe. Boa noite, filho. Pronto, aqui tá a sua água. Puxa, brigadão, você é mesmo o cara. Peraí, cadê o canudinho? Você não acha que eu vou colocar minha boca sequinha nesse copo molhado, né? Epa, calma aí, rapaz. Vai acabar respingando aqui em mim. Quer saber? Deixa que eu mesmo vou buscar o canudinho. Nossa, que escuridão. Não sabia que a casa do Cebolinha era tão assustadora. Tomara que eu não encontre nenhuma goteira. Ei, espera aí. Que barulho é esse? Parece que vem daquela área de serviço. Tá bom, você pode me explicar calmamente que liga é esse agora? A máquina de lavar da sua mãe tá assombrada. Ela tentou me molhar. Daí eu chorei, mas depois eu parei. Porque eu lembrei que as lágrimas são feitas de água e... Chega de gritar! Que papo é esse de máquina de lavar assombrada? Eu tô te falando, ela tá assombrada, vai ver. Aposto que tem um fantasma dentro dela. Ah, deixa de bobeira, Cascão. O que o fantasma estaria fazendo dentro de uma máquina de lavar roupa? Tomando banho, ora. Fantasmas não são feitos de lençol? Ai, minha Nossa Senhora dos joguinhos de computador, dai-me paciência. Olha ela aí. Mas ela parecia bem mais tenebrosa. Acho que eu estava delirando. Ei, que barulho é esse? Parece corrente de fantasmas. Quer falar com isso? Olha aí. Ela está nos atacando com água. Não falei? Essa foi por pouco. Mais um segundo e eu me afogaria. Menos, Cascão, menos. A máquina só tá vazando um pouquinho. É só fechar essa voltinha ali e... Cebolinha, amigão, fala comigo. Você tá bem? Ele virou um zumbi. Chame o exorcista. Como você é tonto, garoto. Eu só tava tirando uma com essa cara. Cebolinha, é você mesmo? Claro, eu já
falei que não existe essa coisa de máquina de lavar assombrada. Então é melhor você convencer a própria máquina, porque ela vem vindo aí, ó. Corre! Ai, o que vamos fazer? Já sei, vou buscar água benta. Água benta? Nada disso. Você não acha que a situação já tá muito molhada, não? Então o que a gente vai fazer? Ai, me deixa pensar. O que acaba com as coisas sobrenaturais. Ai, segura firme, Cebolinha! Ai, que gritaria é essa? O que está acontecendo? Peguei ela, Cascão, peguei ela. Vai agora, rápido, bota no alho. Ai, socorro. Mãe, com isso! Epa! Cebolinha! Desculpa, mãe, mas é que a máquina tá possuída. Nada disso, crianças. Ela deve ter enguiçado de novo. É só reprogramar. Aqui, ó. Prontinho. Voltou ao normal. Viram só? Mas e o barulho de corrente? Ora, seus bobinhos. Estou lavando uma calça que tem umas correntinhas de enfeite. Vejam. Essa máquina vive enguiçando. Mas amanhã mesmo vou chamar um técnico para fazer o conserto. Quer dizer então que ela não está assombrada? Assombrada. Onde já se viu? Eu sabia o tempo todo. Sabia nada. Você que teve a ideia de pegar o alho. Mas é... Vamos pra cama, crianças. Está tudo bem agora. Tá bom, tá bom. Ufa, ainda bem que eles foram embora. Não se pode mais tomar um simples banho sossegado.